Hoje, vamos a caminho de França para mais uma aventura. Adoro imenso viajar e esta sensação de aventura, fico super entusiasmada por visitar novos locais e digam-me nos comentários onde gostavam que eu fosse a seguir. Nesta época do ano o aeroporto fica sempre muito mais movimentado, por isso tentem chegar um bocadinho mais cedo para fazerem tudo com calma. Como tinha algum tempo, fui ver algumas lojas e tinha aqui uma das minhas favoritas, a Guess. Em seguida, fui para a minha porta e, história engraçada, antes de estar nesta fila, estava na fila errada, sem reparar, por antes. E o mais engraçado é que a família que estava à minha frente também estava na fila errada. Adorei esta viagem e, como podem ver, ia sozinha na parte de trás do avião. Pousei, chamei um Uber e em França vocês pagam muito pelos Ubers, mas é o transporte mais conveniente porque andarem com malas nos transportes públicos não é fácil e demora uma eternidade, por isso aconselho mesmo um Uber, vale a pena. Por este Uber paguei 48€ e 2 cêntimos. Já deixámos as malas em casa, agora vamos à festa dos bombeiros em Bois de Colombes, que é a festa que se antecipa ao feriado nacional aqui em França. Nesta festa tinham artistas a cantar músicas dos anos 80, a decoração estava absolutamente fantástica e esta região fazia-me lembrar uma pequena vila nos Estados Unidos. Tinha um ambiente muito cozy. E no final da noite apreciámos o fogo de artifício.